Seja muito bem-vindo ao canal Daniel Filho. Se você ainda não é inscrito, pare tudo o que você está fazendo. Se inscreva agora. Ative o sininho de notificações para que você receba todas as postagens aqui do canal. Deixe teu positivo e aquilo que eu considero mais importante. Comente muito para que a gente possa interagir, para que a gente possa se conhecer. Falou? Há algum tempo, pessoal, eu postei um videozinho muito interessante sobre a presença de espíritos em uma casa, como identificar, como reconhecer. E hoje eu recebi uma pergunta, tá, da inscrita, da amiga Aldice Geisler. E ela diz o seguinte: ok, diante disso, depois que eu identifico essas presenças nefastas, o que eu devo fazer? É claro que eu gostaria de gravar, né, esse vídeo, de ter gravado esse vídeo num ambiente um pouco mais requintado, mais sofisticado, mas eu senti uma certa urgência na pergunta dessa amiga, e por essa razão eu resolvi gravar esse vídeo o mais rápido possível. A primeira coisa que você deve fazer, minha amiga, e isso é possível para todo mundo, é abrir a sua casa. Abra portas e janelas. Abra portas, janelas e cortinas. Ventile a sua casa. Permita que a luz do sol entre na sua casa. Mesmo naqueles ambientes um pouco mais escuros, né, que não oferecem tanta iluminação, é fundamental que a luz do sol entre na sua casa. É fundamental que o ar entre, que o ar circule pela sua casa. Esse é o elemento essencial para que você se livre dessas presenças nefastas. Número 2, tão importante quanto a luz do sol e quanto a ventilação: a limpeza do seu ambiente. É fundamental que você varra a sua casa sempre do fundo das peças em direção às portas. Nunca ajunte a sujeira no centro dos ambientes. Lembre, essa matéria acumulada, né, pode ter consequências complicadas. Sempre que você estiver varrendo, venha puxando do fundo da peça, do fundo do ambiente em direção à porta de saída. Sempre faça isso, ok? Depois que você está com a sua casa bem limpinha, bem varrida, limpe as suas portas. Exatamente, limpe portas e batentes, principalmente se a sua porta for de madeira ou pintada. É essencial que você passe na sua porta de madeira lá um lustramóveis, um pano com água e detergente, um álcool em gel, nas fechaduras, ok? Mantenha as portas limpas. Existem muitas evidências que essas energias um pouco mais complicadas podem se estabelecer nos batentes destas portas. Terceira situação importante: mesmo que você esteja um pouco sem grana, existe algo a ser reparado na casa? Por exemplo, uma pequena goteira, uma tomadinha estragada. Faça um esforço financeiro e tente fazer esses pequenos reparos, mesmo que você more de aluguel, por exemplo. Isso é essencial. É fundamental que você faça essa energia circular, que você remova essa energia da estagnação, né, da lâmpada queimada, da tomada queimada que não funciona, da goteira que te incomoda, das telhas que estão quebradas. Se for possível a você, mesmo que você more de aluguel, faça esses pequenos reparos. Isso é muito importante. Quarta coisa, já, se eu não me engano, ou quinta: se desfaça de tudo aquilo que está parado dentro da tua casa. Você juntou roupas para doação? Se livre dessas roupas o mais rápido possível, ok? Você tem eletrodomésticos que você diz que vai mandar consertar, mas não tem dinheiro e está com aquele objeto parado? Aquele objeto, ele é um cerne de estagnação energética. Se livre destes equipamentos. Você tem calçados na sua casa que devem ser, foram encaminhados para doação, que você deveria doar? Doe, se livre, se desfaça de uma vez. Dica seguinte: se você puder, entre sempre de meia na sua casa, deixe o calçado do lado de fora, né? Não traga essas energias do ambiente externo, não traga essa sujeira do ambiente externo para dentro do seu espaço, ok?
Próxima dica importante, pelo menos por uma semana, tente se abster um pouquinho de carnes, né? Daquele frango, ou daquele peixe, ou daquele bife, daquele animal que acabou sendo sacrificado para te alimentar. Se for possível, retire de dentro da tua casa definitivamente as bebidas alcoólicas. Elas têm uma representação muito pesada para estas energias conscientes, né? Se livre. E se eventualmente você faz o teu estoque, tente ter um espacinho do lado de fora da tua casa, não traga isso para dentro do seu espaço. Se você conseguir seguir algumas destas dicas, eu garanto a você que em menos de 10 dias você vai sentir um clima completamente diferente nos teus espaços, ok? Espero que essas dicas sejam úteis para você, assim como foram para mim, sejam transformadoras para você, assim como foram para mim, ok? Estou à tua disposição, minha amiga, meus amigos, para tirar toda e qualquer dúvida. Até a próxima, um abraço, tchau!